Alô, amigos! Quem fala aqui é o Rádio. Nós estamos em mais um vídeo do nosso querido canal Madrugatina, Jogatina da Madrugada, com um vídeo onde eu vou tentar mostrar pra vocês por que que eu acho que Genshin Impact é, cara, é um dos lançamentos mais importantes de 2020, cara. Eu tô apaixonado por esse jogo, cara. Eu perdi a noção do que é descansar depois que eu comecei a jogar esse jogo, velho. Eu tô perdido. Eu queria muito expressar minha opinião pra vocês e tentar mostrar porque com o lançamento de um jogo desse calibre, cara, eu vi muita gente tentando vincular uma imagem negativa sobre o jogo, cara. Que uma imagem que veio gerada de preconceito, assim, de puro hate, assim. E eu achei muito desonesto. E eu fui uma das pessoas ali que vestiu a camisa do game e, cara, eu vou defender esse jogo até o final, cara. Eu vou defender ele com todas as minhas forças, cara. Porque não tem como um jogo desse calibre ser lançado e as pessoas ficarem pregando pra ele ser ignorado, cara. É injusto, errado, é desonesto. E pra cobrir essas opiniões desonestas, eu vou trazer aqui um review, uma análise e a minha opinião sobre o jogo. Eu comecei a jogar o Genshin Impact, ou Genshin Impact, chame como você quiser. Eu chamo de Genshin, eu prefiro Genshin Impact. Desde a data do lançamento, cara. Um dia depois do lançamento, eu baixei ele e decidi começar a jogar ele por pura curiosidade, cara. Ele é um game multiplataforma, tá? Ele saiu pros consoles, ele saiu pro PC e ele saiu pro celular. E foi exatamente a opção de saiu pro celular que me chamou a atenção. Porque eu tô trabalhando de home office, eu tô passando muitas horas jogando videogame em casa, jogando videogame, trabalhando no computador. Eu mal saio do computador do trabalho, eu ligo o videogame, edito pro Madrugatina e etc. E isso cansa, cara, de eu ficar sentado o dia inteiro jogando videogame ou trabalhando. Tem momentos que eu só quero deitar na minha cama e aí acabo lendo, acabo dormindo, acabo jogando alguma coisa no celular. E eu tenho 34 anos. Em 34 anos de vida, eu nunca joguei um game com tamanha grandiosidade como Genshin Impact, cara. A plataforma mobile, pra quem joga jogo de celular, a gente é lotado de muito lixo, cara. É muito lixo. Tem muita porcaria, né, que chega até a gente, que é fornecido pra gente jogar, cara. É meio que uma plataforma abandonada, cara. Raramente você tem um lançamento decente como PUBG Mobile, ou você tem Legends of Runeterra, ou o próprio League of Legends, que possivelmente vai ter uma versão mobile. É muito difícil isso acontecer, cara. É difícil demais. E quando eu vi que ia ser um RPG que tinha inspiração em Zelda e vários outros games, como os games estavam falando, eu fiquei curioso, cara, decidi baixar. E a primeira coisa que eu pensei quando eu baixei o game, eu pensei, cara, isso não vai rodar no meu celular, cara. Pra quem não sabe, eu não sou um cara que tem um iPhone, tem um celular de 5 mil reais. O meu celular, ele é o Motorola Moto G 8 Plus. Cara, é um celular de 1.200 reais, cara. Pra vocês que são crianças, adolescentes, pode parecer um preço alto, porque são crianças e não tem muita noção do dinheiro. Mas pra adulto, a gente sabe que com 1.000 reais você não compra um celular top de linha. Você compra um celular mediano. E o meu celular é um celular mediano que dá pra brincar, cara. Eu já rodo Runeterra, eu consigo ver uns vídeos nele, eu consigo brincar. Mas pra jogar videogame, eu nunca tive a esperança de jogar algo decente nele. E quando eu baixei o Genshin, eu fiquei assustado, cara. Esse gráfico que vocês estão vendo agora é o gráfico do meu computador, cara. E quando eu joguei no celular, ele tem esse gráfico. É o mesmo gráfico, cara. Ele tem um pouco de redução só, mas é a mesma coisa, cara. Não fica torto, não fica embaçado. É um gráfico bonito, cara. E mesmo colocando no meu celular, que eu tento colocar com ele com a configuração baixa pra rodar, ele não roda no médio, ele roda com configuração baixa, o jogo, mesmo com a qualidade baixa, é muito bonito. E eu fiquei maluco, cara, porque eu não consegui entender
com um jogo que o download era de 5 GB, era tão bonito assim. Eu não conseguia entender, cara. Eu falei, meu, como é que isso roda no meu celular? Eu fiquei maluco. Porque um game desse patamar é game de console, cara. É game de console, é game de computador. Não é um game de celular. Celular é a plataforma que você pega ali as coisas mais ou menos e joga pro gamer. E o gamer tem que agradecer quando vê alguma coisa, cara. E não, cara, é isso. Esse aqui é o gráfico do computador, é o gráfico que aparece na tela do meu celular, cara. É isso. Ele deve ter uma reduçãozinha ali por causa da tela, que a tela é menor, né? Menos pixels, mas, cara, quando você coloca o olho na tela, você vê isso. É isso que você vê quando você olha pra tela do celular, cara. Se eu pegar meu celular agora e olhar pra tela do celular e olhar pro Genshin Impact no meu computador, eu tô vendo a mesma imagem. E eu fiquei maluco com isso, porque eu nunca tinha visto uma coisa desse jeito. Nunca, cara, nunca, nunca. Vocês estão vendo aqui eu andando pelo cenário, eu mostrando tudo, sabe? E eu fico maluco com o tamanho de detalhe que eles deram pra esse mundo, né? E pra mim, pra importância que eles deram pro mobile. A empresa que criou Genshin, ela não é uma empresa famosa, cara. Não é Square Enix, não é a Capcom, não é, né, Ubisoft, não é nenhuma das gigantes da indústria, cara. É uma empresa da China, cara. Uma empresa da China que tinha uns joguinhos famosinhos lá na China, mas no mundo aqui do Ocidente ninguém dava atenção. E lançou um jogo, cara, que, desculpe falar, parou o mundo dos videogames há uma semana. E não parou à toa. Eles tiveram um extremo carinho em fazer esse jogo, cara. Um carinho gigantesco. E eu nunca vi nessa. Eu nunca vi nessa parte do mapa, cara. E eu tô meio encantado com isso aqui, que é muito bonito. Olha essa planície, cara. Olha essa planície, eu nunca vi aqui. Eu acho que eu fui naquele teleporte ali e voltei. Ou não, nem sei se eu fui naquele teleporte e voltei, mas eu tô maluco, cara. Uma empresa tão pequena. Ela é pequena entre aspas, né? Ela não tem muito destaque. Ela entregou esse jogo para nossas mãos, cara, e eu aproveitei, eu tô me divertindo, eu tô curtindo muito. Nós estamos em 2020, tá? 2020, e eu sou brasileiro. Possivelmente você que tá vendo esse vídeo também é brasileiro. Eu tenho alguns inscritos do exterior, mas são sempre brasileiros que estão no exterior. Normalmente alguém que fala espanhol ou tá estudando a minha língua, que vê os meus vídeos. E, cara, o dólar no Brasil está custando 5 reais, partindo para 6 agora, possivelmente. O que não é um futuro tão distante assim. E os preços de consoles no Brasil estão absurdamente caros, tá? Um PlayStation 4 tá batendo. Um PlayStation 4, que foi um videogame lançado em 2013, ele tá batendo R$2.300. Um Nintendo Switch tá R$3.500. E os consoles da nova geração, PlayStation 5, Xbox Série X, vai estar custando R$5.000. Você tem a opção de escolher, ou você compra uma moto, ou você compra um console. É, eu tô fazendo orçamento da minha casa agora, do material de construção. E o material de construção, cara, pra erguer a minha casa, pra fazer a parte bruta da casa, sabe? Sem tirando pia, tirando porta. Pegar os tijolos, cimento, areia e subir a casa, fazer a casa levantada. Ele saiu R$6.500, cara. Então, o preço de um console, você pode literalmente levantar uma casa, sabe? Então, a gente tá nessa época do mundo dos videogames no Brasil. E a maioria de vocês, assim como eu, são pobres. Eu duvido muito que vocês são classe média alta, sabe? E estão tendo uma dificuldade. E normalmente você trabalha aí das 7 às 6, o dia inteiro. Tem dois empregos, que nem eu, no caso, que eu faço hora extra, eu tenho, dou aulas de inglês de noite para fazer hora extra, para fazer uma renda extra, e de dia eu trabalho no meu trabalho de segunda a sexta. É, o videogame, ele tá virando uma realidade distante para todo mundo, cara. Ele tá virando uma realidade muito distante. E esse jogo, o Genshin Impact, ele é inclusão, cara. Ele é um game inclusivo, cara. Porque um game desse patamar, com essa qualidade de game de console, sendo lançado de graça. Eu acho que eu não falei nesse vídeo ainda que esse jogo é de graça. Ele é de graça, cara. Você pode ter esse mundo todo pra brincar sem pagar um real, cara. Você simplesmente vai entrar lá na sua Play Store do celular ou na sua loja do iOS, ou você vai ali no navegador do seu computador e você vai baixar o seu jogo e vai jogar. No mundo que a gente tá tendo hoje, cara, de videogame, é quase impossível
você ter um game dessa qualidade de graça, cara. Você fala assim, cara, eu tô jogando um dos melhores games do ano, que sim, pra mim, Genshin Impact é um dos melhores games do ano que eu vi e que eu joguei, da minha lista que eu joguei de janeiro até agora, e você tá jogando isso de graça, sem dar um centavo. Ele não é um MMORPG, cara. Ele não é um MMORPG onde você vai trombar 1 milhão de pessoas. Ele não vai ter esse tipo de interação. Mas ele é um game completo, cara. Ele é um game single player completo. Ele lembra muito a série Tales of, sabe? Tales of é aquela série que é um RPGzinho de ação, de anime, como está passando aí na cena. Cara, ele tem essa qualidade de game, cara. Ele tem influência de Legend of Zelda Breath of the Wild, que todo mundo falou que ele tem, e tem mesmo, cara. Ele tem sistema de escalada, ele tem sistema de crafting de comida. Você pode ir ali, ó, e tem um item no chão, você pode pegar aqui a florzinha, pegar a flor e colher a flor. Você tem um planador, que você pode planar igual no Zelda, que é totalmente, sabe, que no Zelda tem isso, pra você viajar mais fácil. Ele pegou essas coisas e se influenciou. Eu acho desonesto quando a pessoa fala que ele copiou Zelda, porque agora na tela eu tô mostrando vários outros jogos que você podia escalar antes de Zelda, cara. E você podia escalar em todos esses jogos aí, você podia fazer escalada, tá? Não é Zelda que inventou o escalar em um jogo, é só uma opinião desonesta de quem quer, não de quem quer discutir sobre videogame, tá? É a opinião de quem só quer ter razão e fazer a gente perder tempo batendo boca, tá? E isso me incomoda muito e é por isso que eu tô fazendo esse vídeo. Ele tem um sistema de combate muito divertido, cara, onde eu posso... Ele é um action RPG, tá? Isso é muito importante. Tem um inimigo lá embaixo e eu posso simplesmente tentar batalhar com ele. Lógico que eu não vou acertar nessa distância, mas tudo bem. Ele ainda continua sendo um action RPG. Quando eu falo da qualidade de Genshin Impact e tudo que ele traz pra gente, que tem computadores mais simples, celulares, gente que não tem acesso pra jogar videogame, eu não tô brincando, cara. Quem acompanha o meu canal, viu a minha série de Nier Automata, que é um jogo lançamento, que eu joguei durante o lançamento, aliás. Viu a minha série de Darksiders 3 também, que é um jogo que eu ganhei no lançamento. Vocês viram esse mesmo computador que eu tô gravando Genshin Impact, vocês viram ele rodando Nier Automata e viram ele rodando Darksiders, que são games AAA de empresas grandiosas. Vocês viram, cara, meus jogos dando slowdown, travando, dando lag, tudo aquilo, sabe, cara? De empresas gigantescas, super famosas. Vocês viram uma queda de frame nesse vídeo todo que eu fiz pra vocês, cara? Não teve uma queda de frame, cara. Eu tô com o gravador aqui. O gravador de vídeo do Madrugatina, ele mostra os frames, cara. Ele mostra a qualidade dos frames, ele mostra como é que tá. E, cara, eu não tive uma queda de frame jogando isso. Nem jogando, nem pulando. Eu pulei, eu voei. Eu fiz um monte de coisa aqui e não teve uma queda de frame, cara. O sistema de combate de Genshin, cara, como eu tava explicando, ele é todo baseado em ação e elementos. Eu simplesmente vejo um bicho e posso lutar com ele, cara. Eu posso congelar ele. Eu posso eletrocutar ele, eu posso fazer o que quiser. Essa mocinha aqui, por exemplo, ela solta raios, cara. Eu posso... Ele é imune a raios. E eu tenho um raio nele, mas eu posso fazer isso. Eu tenho a Amber, que ela solta fogo. E eu posso tacar fogo no bichinho, cara. Eu posso fazer tudo isso. Eu tenho cerca de 23 personagens pra jogar, cara. Eu posso liberar esse personagem, aliás. Eu não tenho. Eu posso fazer um sistema de drop de personagens, né? Onde eu posso tentar até a sorte de pegar o personagem que eu quero. E esse foi um dos motivos que gerou a maior discussão na internet, que é o sistema de gacha de Genshin Impact. O que que é gacha? Explicando da maneira mais simples do mundo pra vocês. Sabe aquelas máquinas que você coloca uma moeda e tem um monte de brinquedinho lá dentro, e cai um dos brinquedos e você não sabe qual brinquedo você vai pegar, ele vê um brinquedo aleatório? Então, isso é uma máquina de gacha. Você coloca a moedinha, tem um monte de brinquedinho lá dentro, né? E você pode pegar, você vai pegar um brinquedo da sorte. Às vezes vem o brinquedo que você quer, e às vezes não.
E o Genshin Impact, ele se inspira nesse sistema de gacha. Você entra nesse menu aqui, que eu vou mostrar agora, que é o sistema de oração, né? E você vai ter acesso a essa pequena loja. Nessa pequena loja, você vai escolher qual cartaz você vai investir, né? E tá vendo ali embaixo, na esquerda, aquelas três bolinhas? Cada bolinha dessa, você pode tentar fazer uma oração. Uma oração que vai... um desses pacotes aqui que eu tô te mostrando, né? Tem esse pacote aqui da Vocação do Mochileiro, Encarnação Divina, Poemas das Taças e Desejo dos Novatos. Você pode fazer as orações e tentar pegar, né, os personagens dos pacotes, cara. Então, isso é o gacha. Você vai lá, joga suas moedinhas, igual a máquina, e pode vir um personagem que você queira ou pode vir um personagem que não. E isso que foi a maior discussão que rolou na internet. Ah, não, o jogo de gacha, ele quer te fazer gastar dinheiro, ele quer te obrigar a gastar dinheiro. O jogo de gacha, ele não quer fazer jogo, ele só quer arrancar dinheiro. E, cara, mais uma vez, quem tá falando isso tá agindo de uma maneira muito desonesta, cara. Tá mentindo, cara. Porque eu estou jogando desde o lançamento, todo dia. Eu jogo na minha hora de almoço do trabalho. Eu jogo quando eu acordo. Todo mundo que me segue no Twitter, @madogatina, sabe que eu acordo às vezes 1h30 mais cedo pra jogar isso. Jogo 1h, 1h30. Depois, na hora do meu almoço, eu jogo mais 1h. Depois que eu termino de editar os vídeos do Madogatina de noite, eu jogo de novo. Eu tô com level 20 com todos os meus personagens e eu não gastei nenhum centavo. O limite final, o nosso host do podcast do Aliança Intergaláctica, aliançaintergaláctica.com.br, ele tá no level de aventura, que tem o level do seu personagem e tem o level da aventura, que é o level das missões, né? Eu tô no level de missão 10, ele tá no level de missão 26. E o limite também é que nem eu. Ele não gosta de gastar dinheiro em jogo. E ele tá jogando, cara. E ele joga muito. Ele tá fazendo live, ele tá jogando fora da live. Tem um meu amigo também, o Magigato, que ele faz live direto do jogo, tá se divertindo muito. E a gente não gastou nenhum centavo no game, cara. Isso é totalmente desonesto, sabe? Você falar uma coisa dessa de um game desse patamar. O próprio game, tá vendo aquelas moedinhas ali que tem 3? Eu tinha gastado todas. Eu gastei 20 já. E eu não gastei um centavo. Eu gastei 20 dessas moedinhas de fazer a oração e o jogo já me deu mais 3, certo? Então ali, ó, ali na direita tem desejar uma vez, que eu posso gastar uma bolinha, e tem desejar 10 vezes, que eu posso simplesmente apertar o Y, pum. São necessários 7 destinos familiares adicionais. Comprar com uns 1.120 gemas essencial? Eu posso fazer isso. Se eu tivesse 1.120 gemas, que são aquele pozinho mágico que tá ali, ó, na esquerda, eu poderia simplesmente comprar um personagem novo, cara. Mas se você não tem, você pode comprar na loja. Você pode comprar pozinho na loja, mas, cara, em momento nenhum o jogo te obriga a isso, cara. O jogo não te obriga a isso. E muitos dos personagens que eu mais gosto, o jogo me deu. O Kae aqui, que é esse cara que eu acho é o meu preferido, ele veio de graça na história, cara. A Amber também, a arqueirinha aqui, ela veio de graça. Ela é muito legal, cara. Ela é muito divertida de jogar. E o único que eu ia no drop, jogando uma vez, eu peguei a Lisa. Que é um ótimo personagem, cara. Então, o jogo me deu esse personagem ótimo aqui, cara. Ele é muito forte, ele é muito legal de jogar. E não me cobrou nada. Nada. Mas as pessoas querem porque querem fingir que o jogo tá te cobrando, o jogo tá te solando. Ai, Radinas, eu tenho de gastar dinheiro, cara. Você não tem de gastar dinheiro, cara. O sistema de gacha aqui é totalmente inofensivo. Inofensivo. Aliás, esse gacha que faz as pessoas gastarem dinheiro à toa, ele existe ainda. Tá? Ele existe ainda, mas as empresas que sabem trabalhar com videogame não fazem isso. Eu joguei Final Fantasy, Brave Exvius. Ele é gacha também. E eu joguei por meses a fio e não gastei nenhum centavo, sabe? Eu acho bem simples jogar. Joguei, me diverti. E não, joguei até enjoar, aliás. E não gastei um centavo, cara. Simplesmente o jogo me deu os personagens que eu tinha, joguei e avancei. Do mesmo jeito que eu tô avançando nesse jogo, cara. Do mesmo jeito. Voltando às empresas gigantescas, cara. Quem tem um Nintendo Switch ou quem tem um PlayStation. Muitos dos jogos que a gente compra hoje em dia não vem dublado na nossa língua mãe. É bem difícil, aliás, você pegar um jogo de Nintendo Switch que está dublado em português. É quase impossível, aliás. Acho que não me lembro se tem algum game de Switch dublado em português. No PlayStation também, cara. Tem ali os games gigantes, os mais famosos, né, que estão lá em português, tem uma legenda em português, tem uma dublagem ali, mas a gente sabe que as empresas, se elas quisessem, elas poderiam fazer mais. Se eu for no menu de idioma desse jogo, você vai ficar maluco, cara. O jogo tem 13 opções de idioma. 13 opções de idioma. Certo? E de dublagem, ele tem 4. Você pode jogar com áudio em inglês,
o áudio em japonês, em coreano, e o outro possivelmente ali é chinês, né? Possivelmente. Cara, eu vi alguns dubladores já se oferecendo para dublar o jogo em português. Não sei se pode ser uma realidade, mas não custa nada esperar, cara. Eu não acho que seria impossível o jogo vir no futuro receber um update de dublagens em português. Todos esses idiomas, isso é inclusão, cara. É inclusão. Você não precisa ser bilíngue para jogar o jogo. O jogo tá em português. As quests estão em português. As legendas dos personagens estão em português. E, aliás, o jogo é todo dublado. Ele é dublado até na versão de celular, cara. Todos os diálogos, piadas, a conversa. Você vai ouvir a voz dos personagens no celular também. Ele não é capado só porque é pro celular. Eu acho incrível como o jogo no celular é igualzinho o jogo no console, cara. No PlayStation, no PC. Eu fico maluco com isso. E não é um jogo capado, sabe? Que deixa coisas para trás. O modo história do jogo, que é o foco principal do jogo, é você avançar na história. Você é esse personagem aqui, que é como se fosse um deus que viajava pelos mundos. E você e sua irmã viajavam, aliás. E chegou uma deusa mais forte e sequestrou sua irmã. É mais ou menos isso. Você pode escolher jogar com o menino ou com a menina. O que é legal, cara. Também é muito legal saber que tem essas duas opções. Você pode jogar com a waifu ou o husbando. Eu escolhi o husbando porque eu queria ser um menininho. E o modo história do jogo não é uma história porca, sabe? Mal feita. Aquela história, é só um jogo de celular que a gente vai fazer aqui de qualquer jeito. Não. É uma boa história principal, certo? E você não tem só uma história principal, cara. Você tem também as side quests, cara. Todas as side quests que você enfrenta não são as side quests de A e do ponto A ao ponto B. São side quests bem escritas, cara. As side quests que eu tô fazendo até agora são quests de tem quest de investigação. Tem a famosa quest de entre e bata em todo mundo, mas também tem quest de investigação. Eu tirei a minha carteira de motorista de planador, cara. Você tem noção que tem uma quest? Uma das quests é você tirar sua carteira de motorista. Motorista não, a carteira de piloto, né? De piloto de planador. Tem uma quest com que você faz isso. Tem quest de caça ao tesouro. Tem quest de investigação que você usa aquele olhinho da águia ali em cima pra... Cadê o olhinho? Deixa eu tentar mostrar pra vocês como funciona. Olha, esse olho aqui, ele mostra o elemento das coisas, tá? Ele mostra a coisa inflamável, se a coisa congela. Ele mostra praticamente o elemento das coisas. Olha lá, o azul é água. Então, tecnicamente, eu posso congelar isso. É muito fraco e morreu, mas tudo bem. Eu tenho todo esse sistema de batalha aqui. Menu rápido, cara. Isso aqui, ó, um charted, sabe? Menu rápido pra trocar de arma. Aqui é pra você orar. Aqui é as... É, diário de missão. Aqui é as quests. Vamos ver a quest. Isso são minhas quests. Tem a quest principal, que eu tô, cara... Eu tô no ato 2, sabe? E tem a missão do Arconte, missão lendária, que é a missão do meu personagem. Essa aqui só vai liberar no nível 15. São diversas quests pra se fazer, cara. E todas as quests com histórias dubladas, sabe? Tudo bem divertido de fazer. Não é coisa porca feita, cara. Não é quest do Skyrim, sabe? De ir pro ponto A pro ponto B. É quest de Horizon Zero Dawn, é quest de The Witcher, né? É coisa com história bonita pra você brincar. E The Witcher eu exagerei pra caramba, né? Que não é The Witcher, porque The Witcher é uma coisa além, né? Mas são quests bem escritas. Não é aquela quest porca que você vai falar, não é tipo quest, side quest do Spider-Man, sabe? Aquelas quest porca mal feita. É side quest boa, cara. Side quest que você vai se divertir fazendo. Tanto que eu tô focando aqui na side quest, não tô nem avançando porque eu tô gostando da side quest que eu tô fazendo. E tô me divertindo muito fazendo o que eu estou fazendo, entendeu? Eu tô realmente tendo um bom tempo jogando esse jogo, cara. Faz muitos meses que eu não pego um jogo em que eu fique feliz, sabe, jogando assim, divertido, passando tempo, que eu sinto aquele vício, sabe, aquela vontade de jogar videogame insaciável. E Genshin Impact trouxe pra mim, cara. De verdade, eu não estou exagerando, isso não é um vídeo promocional, não é... Ninguém me pagou pra falar isso, eu tô fazendo esse vídeo porque eu quero, cara. Eu quero que vocês joguem esse jogo, eu quero que vocês brinquem, que vocês se divirtam e que vocês tenham acesso a um jogo desse patamar de graça. Você que não tem um console de última geração, você que não tem um computador caro, você que não tem
um portátil caro. Você que tem um celular aí, tem o celular da sua mãe, tem o celular do seu pai, tem o celular do seu irmão, você pode jogar. Eu tenho um dos meus inscritos, ele chegou pra mim e falou assim, Radnas, o meu computador não tem placa de vídeo. E o jogo rodou. Vocês têm noção que eles fizeram um jogo que roda em computadores que não tem placa de vídeo? O computador não tem placa de vídeo e roda. Deve ser esse o motivo que ele roda no meu computador sem engasgar, sem travar, sem ter uma queda de frame, cara. É absurda a qualidade que eles investiram nesse jogo, tá? E eu só tenho ressalvas boas pra fazer sobre o jogo. Eu não consigo ver algum defeito no momento agora pra falar alguma coisa que me incomoda, cara. Porque realmente não me incomoda em nada. Se ele tivesse alguma coisa pra me incomodar, eu já teria falado, eu já teria soltado o verbo pra vocês e dito a verdade, que é o que tem de ser dita, diferente das pessoas que estão falando que esse jogo, o tão mal desse jogo, sem ter jogado, sem ter experimentado. As pessoas jogaram 10 minutos do jogo e vieram difamar o mesmo. Além de tudo isso que eu te falei do single player, da história, do game, dos combates, da gameplay, das quests, do envolvimento, da inclusão, da facilidade de jogar, o jogo ainda tem modo multiplayer, cara. Você pode convidar um amigo no mesmo sistema de Dark Souls, sabe? Você vai lá, tem uma dungeon que você não tá conseguindo passar, você chama um dos seus amigos e esse amigo entra no seu jogo e te ajuda a passar a dungeon, cara. Simplesmente assim. A dungeon tá difícil. Você vai chamar o seu amiguinho vai chegar ali, vai entrar no seu jogo e vai te ajudar a passar a dungeon, cara. E vocês vão poder brincar junto, a risada. E não é um amigo só. Pode ser uma party de até 4 pessoas, cara. É uma grande party jogando junto um videogame só. Cara, você pode jogar. Pensa você na. Você tá ali no seu horário de almoço do trabalho. E você junta você e 4 amigos de trabalho pra passar uma dungeon. Isso é incrível, cara. Você tá no intervalo da escola e fala, meu, bora, Genshin? Bora, Genshin. Junta você e seus 4 amigos e faz aquela bela partida de Genshin pra passar o tempo. Você, sei lá, cara, você tá num evento de videogame e você fala, gente, vamos logar um Genshin aí e brincar um pouquinho? E você fica ali, cara, na fila do evento jogando Genshin com seus amigos. É absurdo, cara. Um jogo desse patamar com tudo isso ainda ter multiplayer e rodar novamente em um celular. Não tem como eu falar mal de um jogo desse, cara. Você me desculpa. Me desculpa todo mundo que quer falar mal do jogo, quer criticar, quer fazer hate, quer falar que... Mas, cara, não... Essa opinião vazia não consegue afetar a minha felicidade de jogar o jogo. Eu não consigo, cara. Eu sou um cara que eu olhei, cara, e tentei achar coisas ruins. Eu tentei, cara. Eu acho que a tristeza que eu tive até agora jogando o jogo foi na hora ali que eu fui naquela parte de fazer uma oração pra comprar os personagens... E eu, sem querer, eu cliquei errado e comprei o pacote errado, mesmo o pacote que eu queria. Foi essa minha tristeza, uma burrice minha que eu fui lá e comprei o pacote sem querer. Entendeu? E é isso. Isso me deixou triste. Mas não tem nada a ver com o jogo, cara. Não tem nada a ver com o jogo. Isso tem a ver comigo. Entendeu? Eu tô maravilhado, mais uma vez, dizendo isso pra vocês. Maravilhado. Eu quero muito que vocês experimentem, que vocês brinquem. E que vocês tenham um bom tempo, cara, com... Genshin como eu estou tendo. Eu só tenho a agradecer à empresa por entregar esse jogo maravilhoso pra gente, de graça, para o público brasileiro. Isso é genial. Tô muito agradecido mesmo. Não tem como não agradecer. Eu espero que nos novos updates venham mais conteúdo pra gente jogar. Porque como ele é um jogo de celular, ele vai receber update de aventura. O jogo não vai acabar. O jogo não vai chegar no fim e vai zerar e acabou, desinstala. Não, cara. Ele vai ficar ganhando conteúdo por um longo tempo. E isso é genial. Não tem como você não ficar feliz com um jogo que você gosta. Ter atualização infinita, como Final Fantasy XIV, Tree of Savior, Ragnarok e outros RPGs na época, né? Recebiam conteúdo. Não tem como você não ficar feliz com isso. Bom, pessoal, acho que eu já fui bem explicativo do porquê que eu acho que Genshin Impact é um dos games mais importantes lançados em 2020. E porque eu acho que ele vai mudar a indústria dos videogames pra mobile e pra PC e pra consoles. Porque a partir do momento que você joga um game dessa qualidade no celular, não vai aceitar um game de console engasgando, sabe? Um game de PC travando. Se um dos meus inscritos consegue jogar isso aqui sem placa de vídeo, cara, se eu consigo jogar isso aqui no mobile,
Não é mais do que a obrigação das grandes empresas de console e jogos de computador fazer um jogo desse rodar com qualidade. Os jogos deles rodarem com qualidade, tá? E como despedida, eu quero fazer uma brincadeira aqui que me ensinaram no Genshin. Eu aprendi no Twitter, eu quero muito fazer, que é o fogo de artifício. Como você vai fazer o fogo de artifício? Você vai pegar sua flechinha aqui, ó, de fogo. E, brother, mira pra cima. Dá pausa rapidinho, vem aqui no menu. Teleporta aqui, ó, pra cá, pro lugar mais próximo que tiver. Mas não precisa nem ser próximo, cara, pode ser longe, não tem problema não. Espero o carregamento passar. Ó as flechinhas aqui que eu atirei, ó. Ai, cara, como eu amo esse jogo. Ai, mano, é muito bom, cara. Esse impacto é muito bom, cara. Ó as mecânicas. Cara, eu atirei uma flecha de lá daquela estátua. Tá vendo aquela estátua lá no fim do mundo? Eu atirei uma flecha pra cima de lá. Eu teletransportei. O jogo carregou. Eu fui teletransportar pra outro jogo do mapa. E a animação da flecha que eu arremessei não foi interrompida, cara. Isso é Genshin Impact, cara. É isso. Bom, eu sou o Radiant, do canal Madrugatina. Se você viu até agora, você gostou, então com gostei, comenta, favorito, se inscreva no nosso canal, tá? É, eu também tenho um podcast no www.alianstergalactica.com.br. Escute o nosso podcast e também tem um canal de card games, tá? Chamado Radiant. Bom dia, boa tarde, boa noite.